As raquetes Zeke foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Com um design moderno e a utilização de materiais de última geração, elas atendem às necessidades tanto do público amador quanto dos profissionais mais exigentes do beach tennis. Acesse o site www.zeike.com.br e escolha a sua. Zeike, the best of beach tennis. Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me.
Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Considerado um dos maiores complexos esportivos do Nordeste, já está caminhando para ser referência nacional, oferecendo diferenciais incríveis e uma estrutura super completa. Então, pode reunir os amigos e marcar presença na EMS Arena, para você viver ainda mais feliz. E o objetivo, claro, é sempre tentar chegar no topo. Eu e a Samantha Barejan, a gente foi número um junta. E a gente conseguiu ficar um ano como número um do mundo. Mesmo sendo muito nova, eu sou exemplo para muita gente. Comecei no beach tennis por diversão, mas logo virou um sonho. O sonho de estar nos melhores torneios. Ser campeã. Ganhar ou perder é questão de talento, treino e dedicação. Você precisa estar ali, de corpo e alma. Vai tomar muita pancada. Não vai ser fácil. Tem que ter entrega de verdade. Em cada golpe, em cada defesa. Porque o sonho continua. Se é pra ser campeão ou por pura diversão. Não importa. Dê o seu melhor. Faça seu melhor jogo com o melhor equipamento. Kona, play better.
Opa! Uma ótima tarde para você que se liga aqui no Play BT. Seja muito bem-vindo. Estamos em Maringá, interior do Paraná. Que imagem linda, belíssima. Que cidade gostosa, hein? Temperatura bacana aqui também, alta, mas gostamos muito. É isso, ITF BT 50 aqui na Arena Gol Beach. Ah, meus amigos, nosso primeiro dia de transmissão, nosso primeiro jogo a partir de agora. Então, é claro que eu te dou aí as boas-vindas em nome de toda a nossa equipe aqui do Play BT. Primeira rodada, valendo vaga nas oitavas de final. No masculino, Franco Morcelli e Marcelo Reck encaram João Pantaroto e Isaac Vieira. É o jogo que a gente acompanha agora em destaque para você. Olha que maravilha, ó. Imagem aérea do nosso drone, imagens de Jailson Dias aqui da Arena Gol Beach em Maringá. E você já tem imagem dos atletas no aquecimento. Marcelo Reck aqui embaixo, ó, à sua esquerda, em cima ali o Franco Morcelli encarando aí João Pantaroto, repito para vocês, Isaac Vieira. Eu estou com ela e ela está onde, hein? Alô, Jana Arouca! Uma ótima tarde para você! Estou com você, Fábio Salomão. Muito boa tarde a você, a nossa equipe Play BT, aos amantes, amigos do Beach Tênis que estão se conectando com a gente na quente Maringá aqui no estado do Paraná. Sempre uma alegria muito grande estar aqui nessas terras, Fábio Salomão. E muita energia positiva e damos start aí a esta primeira rodada deste BT 50 que tem aí a organização da Gol Beach, essa... Na verdade, é uma franquia, né? A marca Gol Beach, vou até falar um pouquinho para vocês da Gol Beach. Unidades no Shopping Boulevard Maringá, que é essa que a gente está, no Catuaí Maringá também, em Londrina, em Loanda, e em breve novas unidades serão anunciadas. Agradecer demais, Rubinho Estorto, por toda a receptividade e generosidade com a equipe do programa Play BT. E é isso, bora dar start aí a esta primeira rodada, porque os meninos de Rolândia terão trabalho aí contra os cabeças de chave número 1, Salomão. Boa, Jonathan. Aproveitar que você já fez o merchan aí da Gol Beach, né? Falar pra galera, dar um pulinho lá no Instagram, se você quiser levar aí uma unidade, né, da Gol Beach aí pra sua cidade, é só você chamar a galera no privado lá, que você vai ser super bem atendido aí, vai saber mais informações. Uma ideia bem legal e, olha, estrutura maravilhosa aqui. A gente começa falando realmente dessa arena aqui. São 7 quadras de beach tênis aqui no complexo. A gente tá no shopping aqui em Maringá, no estacionamento do shopping. Uma arena montada maravilhosa aqui pra galera curtir, né, durante todo o ano. E cá estamos com o Play BT para este BT 50, torneio ITF. Maravilha, cabeça de chave número 1 em quadra, estão no aquecimento. Deixa eu aproveitar que eles estão no aquecimento aqui. Bora. Né? E vamos divulgar para a galera também. O BT de quinta que está fazendo o maior sucesso, cara. Ah, Jana Arouca, Rainan Cestaroli, estão demais, hein? Divertindo a galera toda quinta-feira, um episódio diferente. Eles já chegaram, ó, no oitavo episódio. Vou dar um spoiler. Você não assistiu ainda o oitavo episódio? Vamos soltar aqui, porque eles têm um desafio lá. Né? Eu já caí num desafio. Caí não, né? Só o Evandro caiu. Não, eu tava mais esperto. Não, Evandrão tá pescando até agora. Tá narrando pesca até agora. Eu não caí, não. Inclusive, tá você lá viu, também, hein? Inclusive, você viu a plaquinha? Tá lá também. Na pescaria? Obrigada. Aí a toda a galera que fez essa plaquinha pra gente, ó. Vê se o Jajá consegue. Olha lá. Olha aí, ó. Pesca de pacu. Pescaria, porque o Evandro caiu lá no, na pegadinha do BT de Quito. Então, ó, neste oitavo episódio teve também uma pegadinha. Será que caíram ou não? Roda aí, Rainan, vamos ver. E aí, Lu? Bom ou não? Bom, sim. Bom, já chegou? Dá pra falar ainda? Oi? Já chegou? Dá pra falar ainda? Não, dá pra falar, tô no caminho. Ah, boa. Cara, eu falei hoje pra você do torneio lá de Petrolina lá, sabe? Sim. Cara, o cara ofereceu o Wild Card pra jogar, mas ele falou pra jogar com você. Com quem? Com você. Ele falou, nossa, você vai com o Lucas pra gente dar clínica, tipo, fazer, tipo, um away lá nós dois.
Não, ele falou mais isso. Eu vou. Tem. Ele falou. Vai, vou pra dar clínica, mas jogar não. Não, o Petz ainda fez o meio-campo, falou. Falou de você e tal. Aí, tipo, vai ter camarote, pulseira, vai estar mal aí lá. Ô Flavinho, fala pra ele que eu vou. Com certeza eu vou no torneio, tá? Mas jogar não, tem minha condição, velho. Certeza? Certeza. Não, mas... arrumar outra pessoa. Não, mas é mais pra entrar na chave de fazer uma E da clínica. É, puta, gente, é, sei lá, nas clínicas a gente fala umas coisas doidas lá, põe durex nos negócios. Clínica eu dou, tudo, mas jogaram não, não tem mais condição, velho. Tá, é tá. Fala pra ele que eu faço tudo que precisar, dou clínica, fico lá, vou curtir não, pra Petrolina, música, ah, vamos... É um prazer, eu vou com o maior prazer, porque eu vou mesmo. É mais pelo... É, pelo... Mas vamos arrumar um pra você jogar. É que ele queria você, mas aí o IndyCar, aí tipo, a gente põe, vai tá puta way lá, música, enfim, com outra pessoa o cara não dá. Outra pessoa o cara não dá. Não, pega a raquete lá sua e vambora. Nossa, nem... Eu, ó, qualquer coisa pode passar meu contato. Posso passar o telefone? Pode. Ele me liga. Passar o telefone, seu documento, passa o telefone, seu documento, tudo, e ele te liga. Eu... Tá bom. Eu acho que dá, hein, Lucas? Não dá. Não, passa protetor e volta pras quadras. Vou passar vergonha, velho. Não, acho que tem que me ajudar aí, velho. Fala, coach. Bom dia, tudo bem? Bom. Então, coach, eu... Da última vez que a gente treinou lá na chácara, domingo, eu gostei bastante. Gostei bastante da nossa parceria. Aí queria ver se você consegue fechar alguns torneios comigo, a gente colocar um óculos escuro juntos. Então, o problema meu, Tafão, o problema meu é que eu vou jogar muito pouco, né, Joe? Não, mas a gente joga alguns. Lembra que a gente conseguiu a medalha lá de vice-campeão em Teresina? No BT50? Não, mas... Vamos manter. Então, pensei em jogar o... Talvez o de Maceió... Vai ter alguns BT50 em junho. É, não, também mano. Tem... Eu acho que vai dar bom. A gente começa com alguns... Não, mas... A gente coloca uma caixinha de som ali no carro, vamos escutando uma música, a gente viaja, pô. A gente se dá bem não, dentro e fora da quadra. Ô, coach, e negócio assim, pra ser treinador, essas coisas, pra você vir aqui fazer uns treinos, me treinar, essas coisas não rola, né? Ah, tem isso uma... até rola, tem entendeu? Bolinha nova. Isso até rola. Sensacional, Flavito é fofo, cara, que legal. Bom, vai lá, dá uma chegada depois do jogo, né? A gente vai entrar ao vivo aqui, o jogo vai começar, a gente tá ao vivo aqui, daqui a pouquinho você chega lá pra assistir esse episódio, oitavo episódio, tá muito legal, cara, mas muito engraçado, muito divertido, como sempre. Vamos nessa então, bora, você viu aí, ó, família, hein, cara, família aqui na Arena Gol Beach, aqui em Maringá. Ah, papai e mamãe, a nenenzinha no colo ali, coisa linda, linda. Vamos nessa então, bolinha vai subir pra você que se liga aqui no PBT, vai começar o jogo. Não deixa de ser uma decisão, né? Vale vaga aí nas oitavas de final. Vamos nessa. Bola ficando na rede ali, 0-15, hein? Dupla cabeça de chave número 1 aí, Franco Morcelli, Marcelo Reck, encarando o João Pantaroto e o Isaac Vieira. É, Marcelo Reck e Franco Morcelli que vem de título aí recente, um BT50 em Biguaçu, primeiro título aí da dupla que realmente vem se destacando nas competições. Salomão. Bola pra fora, hein? A bola acabou saindo ali, 0-30. É, abrindo aí com dois erros não forçados pela dupla Isaac e João. Yeah.
Bola do Franco Morselli ficando na rede. 15-30. Bastante ali a dupla, hein? Do Isaac e do João. Deixando tudo igual aí, 30 iguais. Subindo a bolinha pro João. Bela devolução agora do REC, winner sem chance. Coisa linda, hein? 30-40. Lembrando, Salomão, que está válida a regra dos 6 metros, hein? Isso aí, desde o início do mês aí, torneios, todos os torneios de beach tênis, né? E aí vem a primeira chance de quebra para o Marcelo REC e para o Franco Morselli. Lembrando que a regra dos 6 metros, o parceiro do sacador não pode invadir a zona proibida de 6 metros contados a partir da rede. Antes do contato da bolinha na raquete. Boa bola do Isaac, melhor, do João. O João matou esse ponto aí para deixar tudo igual. Primeiro da nossa transmissão do final de semana, Janaí. Você tem que chamar, né? Eu tenho que deixar para você. Então bora que é fogo no parquinho. Ah, ponto decisivo no game. O João tem a chance de confirmação, mas também dá quebra aí. Vamos acompanhar. Concentração total aí do João. Posição do Marcelo. Deixou curtir. A bola subiu pro Franco. E aí ele senta o braço, bota pra baixo. Mata o ponto. E quebra o serviço aí do João. 1-0 neste primeiro game. Ainda dá pra gente falar da TOS rapidinho. Coloca na tela pra gente aí, ó. Afinal de contas, escola de beach tênis. TOS, instrutor de beach tênis, ó, mais de 60 drills aí para os seus alunos, livro digital com plano de aulas, atendimento humanizado, enfim, QR Code na tela para te levar lá, para você saber mais aí, ter mais informações da Escola de Beach Tênis, TOS! 1-0, Marcelo REC e Franco Morselli, que sacam agora, né? Vamos ver quem vai começar o serviço aí, acredito que seja o Marcelo REC. E você já vê se posicionando ali também o Franco Morselli para ficar na linha dos 6 ali, né? Como a Jana já destacou. Mas ele tá aí agora primeiro para resenha, né? É isso aí. Saber o que, que vem por aí, né, Jana? É isso aí, Salomão. Bora agradecer também toda a hospitalidade do King Comfort Hotel. Muito bem localizado aqui em Maringá. Está hospedando a equipe do Play BT e também muitos atletas que estão neste BT 50. Ah, tô bem cuidado, hein, Jana? Estamos, né? Todos nós. É isso. E o martelo REC vem pro saque. Então bora, vamos nessa. Bolinha subindo para ele. Evolução ali do Isaac para fora. 15-0. Serviço para fora, 15 iguais. Falar um pouquinho do atleta João Pantaroto, o famoso Panta, viu, Salomão? Ele tem 16 anos, é de Rolândia, dá aulas de beach tênis e treina com o Claudião Ribeiro aí. Essa bola foi pra fora do Marcelo REC. Isaac marcou aqui, né? Foi bem na nossa frente aqui. Jogou o quali do BT 200, também aí
foi eliminado na primeira rodada dos dois BTs10 que a gente teve em Maringá aqui, perdendo do Gênio nas duas rodadas. Erro de saque do REC agora, mais um. Fica no limite aí também, né, pra tomar quebra aí o Marcelo REC, em 15-40, Janá. Isso aí, chance de quebra pra igualar, importante segurar esse placar aí contra os cabeças de chave número 1. Vamos acompanhar. Olha só que pontaço. Vamos nessa com o João. É, lá em cima, hein? Eu não sei, a impressão que eu tenho é que ele atrasou um pouquinho ali a batida na bola. Não sei se ele errou ali no, na subida, mas acabou dando um pouquinho de sorte também, né? Vamos rever, ó. A bola vai subir. É legal pra gente analisar. Ele subiu. É, e aí a bola acabou tocando na fita ali, Jana. É, exatamente, o que acontece com essa rede? A gente vai ver muitos lances assim, viu, Salomão? Porque é um cabo de aço, então facilita muito essa passada de bola. E olha aí, Maringá Futebol Clube. Tá triste, Jana. Mas tá orgulhoso do time, tá, mesmo certeza, assim. Mas tá triste. Ontem Maringá perdeu ontem, né, pra Amazonas, Copa do Brasil aqui, aliás. 1-0, hein? A gente sabe por que perdeu, eu não queria contar no ar, que eu achei que eu não ia precisar falar, né? Pô, ver Evandro Rufino, Janaroque, Rainan Sestaroli com a camisa do Maringá indo pro estádio. Ah, a tragédia não é certa, né? Cidade de Maringá nunca mais vai esquecer disso aí, viu? Brincadeira, olha que balão ali do Marcelo Reck. 0-15. Meu Deus. Bota pé frio nisso, hein? É que a gente tem muita amizade com o Mick Jagger, né? Daí acontece, assim, essas coisas às vezes, viu, Salomão? Ai, ai, ai. É uma camisa bonita do Maringá, hein, Rainan? Ganhamos de presente. Se você tivesse ido, você ia ganhar também. Linda, linda mesmo, cara. Camisa bonita. Ai, tá vendo o BT de quinta, com certeza. Evolução ali do Marcelo Reck na rede. 15 iguais. Evolução do REC na rede, sacando bem aí o Isaac. 30-15. João e Isaac são muito amigos, jogam, treinam juntos e aí estão nesse desafio, nessa chave principal do BT 50 aqui de Maringá. Essa bola do João foi pra fora, né? Não pegou legal na bola ali, não foi um recurso, né? Tava, se antecipou ali e acabou mandando longe. Ah, a gangue tá aí, hein? Olha aí! Cleitinho do Morro na tela pra você, Jana. Olha aí, ó. Eita! Que fofura. Cachorrinho. É. Cleitinho do Morro é bom demais. Lá fora, hein? Zac cantou out, out, out ali. O João foi na dele e se deu bem. É, vibra bastante porque realmente sabe a importância desse 40-30. Que bola, bem demais. Bota pra baixo. Mata o ponto, confirma o serviço. Vira, hein? 2-1 neste primeiro set. A Plebete! Seu canal do Beat Tênis.
As raquetes Zeke foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Acesse o site www.zeke.com.br e escolha a sua. Zeke, the best of beach tennis. Muito bem, estamos de volta. A diretoria. É, olha aí, ó. Tá pesada, hein? Imagem pesadíssima aí, ó. É. Você balançar os bolsos aí, hein, Jana? Ah. Minha nossa, se botar de ponta cabeça aí, cai dólar pra todo. Até fazendo pix aí, ó. René Mastrocola, Rubinho Storto, aí à frente da GoBeat. Obrigada demais sempre aí, Rubinho, tamo junto. Esse lobby, bola boa, hein? Bola boa do Franco Morcelli, deu bola boa ali o João. Abre 15-0 aí no serviço o Franco Morcelli. É, mas veja o primeiro momento aí de pressão pra dupla, né? Cabeça de chave número 1, ameaçados aí. 1-2 ainda, mas estar atrás do placar também é bem diferente, né, Salomão? Pedrada, hein? Que pedrada ali do Marcelo Reck. 30-0. Evolução foi boa, né? Mas na sequência ali, o erro ali, a bola não passou, ficou muito curta ali, não acabou tocando na fita. 40-0, abre caminho para confirmação de serviço aí o Franco Morcelli. É, diante desse cenário de duas quebras e uma confirmação, o Franco Morcelli tem a responsa mesmo da confirmação, não veio ainda, Salomão. Erro de serviço, 15-40. Ana Preisner. Jogadora cara, carésima, Janaro. É isso. Bola boa. Bola boa. Deu fita. E confirmação de serviço aí do Franco Morcelli. Deixando tudo igual, 2A. Franco Morcelli, atleta RUP, atleta CN. Confirma o seu serviço aí. 2A. Balanço equilibrado. Duas quebras, duas confirmações. Voltamos aí ao quase 0-0, Salomão. João Pantaroto. E aí o Panta pro serviço. Bolinha subindo para ele. Erro ali do Marcelo Reck, hein? Tava inteiro na bola, né? Bola teoricamente fácil ali, que ele não costuma errar, mas... 15-0. Agora a vez do João também parar na rede ali. Tudo igual, 15 iguais. Lembrando que você participa, interage conosco. Nosso chat ao vivo está liberado aí para você se manifestar, hein? Diga seu nome, a cidade, de onde você está acompanhando. Quem está com você aí? Está torcendo para alguém? Conta para a gente aqui. Bora fazer um barulho nesse chat aí. Bom saque, hein? Bola não volta. 30-15. É um jogo que se apresenta, pelo menos até o momento, Salomão, com muitos erros, viu? Seja ele de saque, devolução ou propriamente o erro não forçado. O João Isaac cometendo aí já 5 erros não forçados na partida. Beleza de ponto, Marcelo. Que maravilha, cara. Você viu como ele fica no próximo ali da rede, naquele limite ali, né, Jana, pra tentar pegar essa bola alta, ó. E aí, na sequência, a bola sobe, né? E ele, num lindo gancho aí, mata o ponto. Exatamente.
30 iguais. Quando eu falo a beleza do ponto é pela construção, né? É, gente, não é lá torcida dentro, não. Tem gente que acha que tá torcendo, jogando, tá torcendo. Né? Jogando é diferente. A gente olha e fala, cara, não consigo fazer isso jogando. Mas quando você vê, né? O cara é profissional, joga pra caramba. Meu Deus. Coisa linda, linda mesmo. E essa bola do João vai pra fora, vira, vira dentro do game. 30-40, duplo breakpoint. É, mais um erro não forçado aí. Como eu disse, e repetindo aí até que cedo, um jogo de muitos erros, pelo menos até o momento. Chance de quebra, Salomão. Vamos ver como é que lida na pressão aí. O João, bolinha subindo para ele. Erro ali na entrada do Antu ali pelo Isaac, para na rede, quebra de serviço. 3-2. Marcelo Reck e Franco Morcelli. A gente faz aquela parada super rápida. Voltamos na sequência. Seu canal do Beat Tênis. Vamos, time! As raquetes Zenk foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Acesse o site www.zenk.com.br e escolha a sua. Zenk, the best of Beat Tênis. Play better. Opa, tamo de volta! Alô, Maringá! É, a gente tá por aqui, hein? Chegamos, hein, Maringá? ITF BT 50 aqui na Arena Gol Beach! É isso aí, aqui mesmo, a gente iniciou no ano passado a temporada de transmissões 2023. Começou aqui, circuito alto giro. E é isso, mais uma vez, entramos em alto giro, Fábio Salomão. Muito bom, Jana. Muito bom. Eu ainda não era do Play BT, sabia? Não mesmo. Sabia, Jana? Que sorte a nossa. Em Maringá, vocês estavam bem, porque eu não era do Play BT ainda. É. Passei a ser do Play BT em Valinhos, que foi logo na sequência que vocês voltaram. Exatamente. Isso aí. E você conheceu a equipe do e Play? E agora eu acho que eu fecho o cerco do Play BT, né? Cheguei aqui onde eu não estava no passado. Olha, é aí. Isso. Fechou pra o desespero ciclo da galera. É isso. E você conheceu o Play BT também numa etapa com patrocínio da Alto Giro, lá em São Paulo, na Arena Ibirapuera. Exato. Fui apresentado ao Beat Tênis. E aí, amor à primeira vista, né? Hoje tô até jogando. Mas não sou jogador caro, não. Muito bom, vamos nessa. Bolinha subindo aí, Marcelo Reck no serviço. Essa bola saiu? Saiu, hein, Marcelo? Bola para fora, 30-15. Isaac foi lá e conferiu. Foi pro risco. Acabou pegando contato um pouquinho baixo. Tentou cruzar a quadra toda. Saiu, mas muito ou pouco saiu. É fora mesmo, viu, Salomão? Não tem conversa, não. Quase dentro é fora também, né, Jana? É isso. E agora um 40-15 aí a favor de Marcelo Reck e Franco Morcelli. Aí você vê a troca aí franca, né? Rente a rede ali com velocidade. Deu ruim ali pro Isaac. Chance de confirmação pro Marcelo. Marcelo que foi quebrado na entrada do jogo. E
Beleza de bola, hein, João? Que maravilha. Com velocidade aí também, 40-30. Devolução na rede aí do Isaac. Confirma o serviço, Marcelo Reck. Abre 4-2. Se aquela história, né, Jana? A quebra só vale se vem a confirmação na sequência, né? Exatamente, Fábio Salomão. E agora conseguem o primeiro respiro aí, o Marcelo Reck e o Franco Morselli, que começaram, de certa forma, ameaçados em 1-2. Agora retomam aí o placar, possivelmente também a confiança. E aí, papel de favoritos na partida. Isaac no serviço. Primeiro bom saque. Devolução do Marcelo Reck parando na rede. 15-0. Semana que vem o PlayBT estará em Foz do Iguaçu. BT 200, meu Nossa. Amigo. Mas é só a pontuação que é 200, viu? Vou te falar, hein? Jana pode contar até melhor. As duplas confirmadas, tá com cara de Sand Series, não tá não, Jana? Reforça essa internet, hein? Porque é o Sand Series que vale 200 pontos. Abraço pro Carlinhos, Kirmair. Voltaremos ao estado do Paraná na semana que vem. Linda bola, Isaac se esforçou ali, mas não conseguiu chegar. Mas tem a confirmação aí do número 1 do mundo. Os número 1 do mundo, né? Fábio Salomão, Genotti, Spoto estarão aí presentes no BT200 de Foz. O grande retorno de Nini Valentini ao circuito mundial após uma lesão e uma pausa de mais de 7 meses aí do circuito. Quem lá também estará? Sofia Show. Configurações novas do masculino também, hein? Ah, muita novidade, muita novidade. É isso? Hugo e Antomi? Hugo e Antomi. Nikita e o... O Nikita e o Léo vão estrear, na verdade, no BT400 de Balneário Camboriú na semana seguinte. Ah, não vem ainda pro 200, então. Ainda não. Cavalo Baran. Baran e Capelete estarão na temporada. Também. Ah, que torneio. BT200, semana que vem, Foz do Iguaçu. Fique ligado aí no Instagram do PlayBT. Aliás, corre lá, segue, se você ainda não segue o perfil do PlayBT, programa PlayBT, para você ficar sempre por dentro aí de tudo. De beach tênis, em especial também, evidentemente, as nossas transmissões, né? É isso, e falta muito pouco para os nossos 100 mil seguidores. Se você está por aqui e ainda não segue a gente lá no Instagram, dá um seguir, dá uma moral para a gente. E lembrando que semana que vem, lá em Foz, na primeira transmissão do torneio, tem novidade pesada. Olha que beleza, Marcelo, Franco. Linda bola, hein? Para cima ali do João. Que ponto. Mas o Marcelo teve a chance aí, ó, da finalização. Ele acabou optando pelo toque curto ali na frente da rede. Deu vida pro adversário, mas aí Franco Morcelo resolveu aí, forçando o erro para cima dos adversários. Semana que vem tem novidade então, Jana? Novidade pesada. Pra galera, ok, ok, Renan? Ok, ok. É o Anzi. Tem novidade semana que vem? Tem novidade semana que vamos vem. Vamos contar ou não vamos pra galera? Vamos contar, Rufino? Eu tenho uma baita novidade, hein, cara. Eu vou falar pra vocês, ó. Para tudo. João Kleber entrou na história agora. Para. Cara. Apaga a luz. Maravilha. Não posso contar. Você tá de sacanagem, Evandro. Não pode contar. Evandro, deixa eu contar. Não. Porra, não vou conseguir, Jana. Até o final Nossa. Do torneio aqui. Eu vou dar um spoilerzinho, não corta posso? Corta o microfone dele. Meu Deus do céu. Semana que vamos ter que esperar até semana que vem. Ai, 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 ai. Então vamos nessa. Sacando em 2. Em 2-4. Aí o Isaac, ó. Ou melhor, 5-2, né? Então, agora ele tá acho que 40 iguais, é isso, Jana? O Isaac é atleta. Na verdade, acho que é 40-30. Vambora, vamos ver aí, ó. Ele está sacando em 2-4 aí. O Isaac. Beleza, Marcelo Reck, coisa linda, linda, linda. E aí consegue a quebra ali, o Marcelo tava então no 40, era o 40 iguais, iguais, né? Tava no 40 iguais ali, 5-2 aí pro Marcelo Reck e pro Franco Morselli. Franco Morselli.
Bora pro intervalo, vamos lá, se aplementando. Seu canal do Beach Tênis. O time! Play, a plataforma de gestão para a sua arena. Entre em contato e eleve o nível da sua administração. Acesse www.letsplay.me. O Play na EMS Arena é muito mais divertido. Um lugar que reúne esporte, saúde, lazer, inclusão, entretenimento e muita diversão para toda a família. Vem pra EMS Arena. Compre agora mesmo os produtos Top e melhore seu desempenho no Beach Tênis. Você vai se surpreender com os resultados. Conheça toda a linha de produtos em nosso site e Instagram. Condições especiais para lojistas e revendedores. Muito bem, estamos de volta. Toda a galera conectada aí no Play BT, ó, inclusive aí também, ó. É. Assistindo o Play BT aí. O celular tá aqui na arena e tá curtindo o Play BT. Vamos nessa. Bolinha subindo aí. Franco Marcelli sacando em 5-2, sacando pro primeiro set. 15-0. É, ele que fez a confirmação, fez o dever de casa e agora começa muito bem essa caminhada ao primeiro set. Marcelo Reck entrou certinho ali nessa bola aí de Wanchu. Mas errou ali na dose, para na rede. 15 iguais. É, ele acaba levando muito a raquete para trás, fazendo uma armação, quase que um smash. Sendo que um tapa simples ali resolveria, Salomão. Errou do Franco Marcelli. 15-30. Erro do Franco Morcelli, mais um aí na sequência, ó, 15-40. A loja do Play, agora também no Mercado Livre. O QR Code na tela para te levar para lá, hein? E aí você vai conferir os produtos que você já está acostumado também no Mercado Livre. Dá uma chegada lá. CN Construtora. Aproveitar a presença do Franco Morcelli, atleta CN. É, meus amigos, ó, Brava Parque, as obras já começaram, mas as condições de lançamento. QR Code para te levar lá. No site da CN para você conferir aí o Brava Parque Residence. Bora, a bolinha vai subir para o João. Lembrar o serviço do Franco Morcelli, né, em reação aí nesse primeiro set. Mas será que dá tempo ainda, Jana? Ah, sempre dá, Beach Tennis. Sacando em 3-5. Estavam duas quebras atrás, agora uma, né? Exatamente. Só confirmar, depois quebrar o Marcelo. É, foi uma quebra de muito respeito aí pra cima do Franco Morcelli, que é um grande sacador, né? É pra ganhar moral e dar tudo de si agora nesse set, porque, nesse game. Porque realmente pode fazer a diferença aí, pressionar a cabeça de chave número 1. E apareceu na tela agora há pouco, Luciano Marquezine. Pai. Pai da Vitória, da Aninha também. Segura esses smash, Salomão. Que beleza, hein? Lá em cima, martelada que deu aí. O Marcelo Reck. Como o Jean Arouca gosta de dizer, martelo Reck. O próprio. 0-30. Ah,
Maravilha, João! Coisa linda, linda, linda! Belo lobby aí. Pra cima dos dois, né? É, impedindo o set point, né? Importantíssimo. Olha aí, ó. A Donai brincando com a pescaria aqui, né, cara? Pescador de ilusões. É. Torcedor do Maringá também, viu? Torce, né? E domingo tem jogo de novo, hein, Donai? Pé frio também, Donai. Olha lá, cadê a camisa? Baita pé frio, hein? Brincadeira. Pode pôr na conta dele também. Donai vai passar na porta do estádio semana que vem, que não vai deixar ele entrar, não. Fala, você não. Tá maluco, cara. Não, que ele tomou de xingo ontem. Ah, não, era o outro juiz. Ai, a bola ficou baixa. Eita, João, com isso. Ele apareceu assim do nada, de repente, hein. Ei, set point. Triplo. 15-40. E aí a resenha fica maior lá, né? Ah, sabem da importância, né, de alinhar. Esse ponto é chave aí pra... Se eles recuperam, grande chance de levar pro 40 iguais. Mas a margem é quase zero, Salomão. Agora vamos nessa, vamos sacar ali pra cima do Marcelo. Da devolução, a trocada ali com o Franco Morselli. E o João para na rede. Serviço quebrado, 7 na conta aí de Marcelo Reck também. De Franco Morselli. Bora para um rápido intervalo, voltamos na sequência. Seu canal do Beach Tênis. Vamos, time! Estamos de volta, alô Maringá. Estamos por aqui, hein? É, chegamos, TFBT 50 aqui, Arena Gol Beach. Se estiver na área, estiver por perto, dá uma chegada aí, que é o primeiro que você vai passar. Um dia maravilhoso, né, cara? Nessa arena aqui, linda, linda, linda. Se você puder trazer sua família ainda, tenho certeza que você vai curtir aí. Primeiro com o melhor do Beach Tennis e com um público com muito carinho aqui. Eu tenho certeza que você vai gostar demais. Bora, vamos na segunda set. Bolinha tá subindo. Marcelo Reck tá no serviço. É, 15 iguais. Dois pontos em sequência. O próprio sacador faz aí a primeira bola, que a gente chama, né? Que é após a devolução. E o primeiro ele foi bem, deu o winner. Mas na segunda, colocou pra fora, erro não forçado do Marcelo Reck. Abraço pra galera da Vita Beat Sports, que tá de olho aqui na transmissão. Marcelo Reck treinado aí pelo coach Gabriel Fará. O João chamou bola fora ali, mas o Isaac não confiou muito não, né? E aí a bola foi pra fora. E ele tá olhando pra gente aqui perguntando, era boa?
Eu conto ou você conta, Jana? Conta você. Eu acho que ela ia sair essa bola aí. Hã? Mas é assim, né? Tá na dúvida, vai, né? Melhor. Tanto que, ó, deu boa. Que o Marcelo isolou essa bola aí. Nossa. E agora o Marcelo não quis saber, né? Rapaz. Que sacanagem comigo aqui, desse jeito assim, você vai levantar essa bola, então toma, ó. 30 iguais. A primeira foi com carinho, a segunda, violência, hein? Tá violento, hein, Marcelo? Que isso? Tá bravo ele, será? Ah, será que a gente fez alguma coisa pra ele? É isso. Martelada aí. Aí o Isaac não entrou legal nessa bola, tava meio desajeitado ali, né? É, podemos dizer que ele teve a oportunidade, viu? Porque esse lobby na cruzada realmente dá aquela facilitada aí pra dupla que vai pro ataque. É isso, e aí tem a confirmação de serviço aí, portanto. Ai, na sexta hora, coloca o cavalo banana aqui na tela rapidinho. Corre, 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 corre. Coloca o cavalo banana. Ah, ele tá de raquete nova, é isso aí, ó. Ah, chegou, hein, a Gladiator. A raquete do number one do Brasil. Linda, linda, linda. Corre lá, QR Code na tela pra você. Você já pode ter a sua. Ó, lindíssima, hein. Boa, banana. Vai, cavalo. Semana que vem ele vai mesmo, hein? Confirmado, André Baran pro BT200 de Foz do Iguaçu. Olha, subindo aí pro João. Vamos nessa, cana em 0-1, hein? Começando esse segundo set já com a confirmação de serviço aí do Marcelo Reck. Beleza, Marcelão. Coisa linda, né? Que plástica, hein? Eles tiraram foto bem naquela hora ali, hein, Jana? Fica bonito na foto, né, não? Marcelo Reck, ó. Quer ver agora? Ó, só. Bem. Aí, tá feito. Fotógrafo ia se consagrar agora aí. Belo gancho, 0-30. Agora essa foto aí muito perto assim do rosto não é legal, não. Aí não vai ficar boa, não. Aí vai queimar o filme, não vai, Jana? Será? Depois ele vai assistir e vai mandar mensagem. Pô, Salomão, me chamou de feio na cara dura. 0-30. Abraço pra toda a galera da escola TOS. Fran, Leandro, tamo junto, João. Valeu demais aí pela parceria. João tomou, hein? Tomou o lobbyzinho. E o duro é que pula e tenta pegar na raquete. Aí é pior, né, João? Dá pra comparar no futebol com um chapéuzinho, não dá? Ah, é tipo um olé, né? É. Lucas Coelho aí na tela do Play BT. Lobby ali do Isaac, mas a bola vai pra fora, hein? Bola fora! Quebra de serviço aí do João. 2-0, Marcelo Reck e Franco Morcelo. Beleza, hein? Que maravilha, Marcelo. E deu uma carimbada nas costas do João ali, ó. Isaac. Foi no bumbum? Foi no bumbum, deixa eu ver. Virou. Não dá pra saber. Quinze iguais. Na lombar. É, pode ser. Primeira vértebra. L1, né? Foi na L1. No cox.
Errou ali do João, backhand ficou muito baixo, a bola não passou. 30-15. É, a gente vê certa dificuldade do Franco Morcelli aí na questão do saque. Ele teve um game nos primeiros set que ele errou 3 saques no mesmo, dentro do mesmo game. Isso facilitou muito aí a quebra de serviço. Belo saque do Franco Morcelli. Raquete linda também do Isaac, né? A Jana falou, podia achei Zeik. É, tem patrocínio. Ficava melhor, né? Zeik é bom. Ah, se eu sou a Zeik, o patrocinador que vai a partir de hoje, que vai pro Play BT, tem que ficar lá na telinha, no placar, tem que ser Zeik. Hein? É isso. Boa. Eita, mas de novo, Marcelão. Aí você dá, é pessoal, velho. Dos não, dois para, lados. Para, Marcelo. Ventosa. Chega aí, Marcelo. Vamos trocar uma ideia, velho. Assim não, mano. Isso é pessoal. Foi no bumbum de novo do João ali. Ô, Jana. É. Duas vezes. Marcelão tá, vai lá cumprimentar ali. Ah, mas, pô, Marcelo, brincadeira. Isso é implementou. Seu canal do Beach Vamos, Tênis. Time! As raquetes Zeik foram desenvolvidas para alcançar o mais elevado desempenho possível. Acesse o site www.zeik.com.br e escolha a sua. Zeik, the best of beach tennis. Muito bem, estamos de volta para você que se liga aqui no Play BT ITF BT 50 aqui em Maringá. Cara, nosso chat tá demais, hein, Jana? Tá maravilhoso, ah, cara, as mamães estão on. A gente tem que parar um pouquinho para repercutir aqui, cara, porque tem guerra de famílias aqui no nosso chat, hein? Que coisa maravilhosa, a mamãe do Marcelo Reck. Só para relembrar, galera, se alguém chegou agora aí, o Marcelo Reck acertou duas boladas ali no João, né? A gente tava achando que é meio que pessoal, na brincadeira, que a gente conhece o Marcelo Reck, né? Pelo amor. Mas aí a mamãe dele aqui, a Marete, soca mesmo, filhote, Marcelo, Martelo Reck. Aí, a mamãe do João tá aqui também, ó. Faz isso não, Marcelo, meu filho é gente boa. Muito cara, bom. Que sensacional, cara. Um grande beijo aí pras mamães aí do Marcelo e também do João. Agora podia também estar a mamãe do Franco Morcelli e do João também, né? E do Isaac também aparecer aqui. Ia completar o time. Ah, ia ficar demais, cara. Olha que ponto, que bola trocada. E o Franco Morcelli parou na rede ali. 30-15. Um abraço também para Simone Greco, Alexandre Rezende está aqui com a gente, Thiago Luz, Davi Ferraz, o Fábio Roberto e também Matheus Bueno, Papai Fresco, o Daddy Shark. Beijo para o Bentinho também, para cá. O jogo do Rubão não está sendo transmitido, mas ele está em quadra. 30 iguais, ela ficou baixa ali do João. Não, ponto... Chave, hein, pra esse segundo set aí, Jana. 30 iguais. Concordo, Salomão. Sacana em 0-3. Porque é um game chave também, no sentido que tá 3-0 pra Marcelo e Franco, né? O João e o Isaac precisam
acessar esse set neste game. Um 4-0 aí começa a desenhar as coisas. É isso aí, com duas quebras. Na sequência vem aí o Marcelão para sacar, né? E a coisa pode complicar ainda mais. Vamos nessa, acelerada que deu ali. O Marcelo Rec, a bola do João vai embora. 30-40, duplo breakpoint. E a questão dos erros, né? Eles continuam aparecendo, eu pontuei isso no primeiro set, e no segundo não está sendo diferente, Salomão. No total da partida, a gente tem aí 14 erros não forçados da dupla do Isaac e do João, enquanto a gente tem apenas um erro não forçado do Marcelo Rec e do Franco Morselli. Devolução aí do Rec e do Franco Morselli para fora. E aí fica tudo igual. Ponto decisivo do game. Fogo no parquinho, então, o terceiro da partida. Mas esse tem um gostinho diferente. Ah, esse pode dar a direção do jogo, hein? Bora, vamos nessa. A bolinha vai subir pro Isaac. Ou o Isaac. Mamãe do Isaac, do Isaac não vai gostar. Tem que ser Isaac. É isso. A guerra das mamães aí, eu vou perder vai aqui. Vai virar contra você. É. Olha a devolução no Franco Morselli. Coisa linda, linda, linda. Para quebrar o serviço aí do Isaac. E colocar 4-0 no placar. Vital Alimentos. Renan, sobe o site rapidinho lá. Porque é o seguinte, toda semana uma promoção diferente, hein? Ah, é isso. Toda semana uma promoção diferente. Vital.com.br. Vital.com.br. Produtos da linha sem glúten, zero açúcar, zero lactose, vegano. Corre lá, você vai curtir demais. Mas Vital Alimentos já não é um prato cheio pra mim, viu? Eu sou vegetariano, eu adoro a linha de produtos vegana e eu também não tô comendo açúcar por conta do meu peso, né? Sim. Você não tem esse problema, né, Jana? Mas eu tenho. Eu preciso. Parece que baixar. Eu tenho, né, Raina Cicerone? Então eu cortei o açúcar da minha vida e a Vital virou uma amicíssima. Bora, vamos nessa. Marcelo Rec, bolinha subindo para ele, sacando em 4-0. Ó. Segundo set se desenhando aí. Bola do João para fora. E aí vai abrindo mais ainda os caminhos pro Rec e pro Morselli, né? A gente comentou realmente que era essencial aquele 3-0, que teve um 40 iguais com chance de confirmação. Não converteram e agora a situação se complica pros meninos de Rolândia. Um saque do Marcelo, da devolução. Oi. Nossa, Marcelo Rec. Tá demais, hein? Animais, que martelada que ele dá para confirmar o serviço, super rápido, inclusive, o serviço dele. Confirmou em 40-0, deixa 5-0 no placar. Rainan Sestaroli, vamos de Nox agora. Coloca o número 1 do mundo aí na tela, ó. Outlet da Nox. Segue firme, forte, até 50% off na compra de várias raquetes. Entra lá, noxsport.com.br ou no QR Code na tela aí. Pra você. Instituto Christian Andrade. Lentes de contato, facetas de porcelana, preservação dos dentes. Menos desgaste, cara. É o sorriso do beach tennis. O sorriso Christian Andrade. É também o sorriso número 1, né? Espoto e Janotti fizeram o tratamento lá no Instituto Christian Andrade. E você confere, são duas unidades em Balneário Camboriú e também em Curitiba. E Zeke também, Rainan, coloca na tela pra gente aqui, ó. Porque a Zeke tá com essa baita promoção, ó. Raquete Beach Tennis Scorpion 2, carbono 3K. Raquete maravilhosa, design lindo, lindo, lindo. Eu tenho certeza que você vai mudar o seu estilo de beach tennis aí com essa raquete, ó. De 1.630 por 1.580. Chega lá agora para comprar. Vai lá no site da Zeke.
Vamos nessa, bora pro jogo, ó. Game que pode ser decisivo, hein? Bolinha vai subir ali pro João. E agora é o seguinte, Janaína, eles precisam beirar a perfeição aí. Não tem conversa. É, Salomão, menos que isso... É fim de papo. Vai fechar a conta, não. Ou melhor, vai fechar a conta só aqui pro lado dos favoritos aí, é do isso. REC. É confirmar e quebrar tudo que vai pela frente e agora aí. 0-5. E vamos ver se eles estão com um preguinho na mão ali também, né? Bora lá. Tomar quebra agora aí, pneuzinho. Bolinha subindo pro João. Começa mal, hein? Parando na rede ali. 0-15. Boa, Marcelo, bola boa. Fez o movimento, achou que a bola sairia, mas bola boa, bola dentro, 15 iguais. Lembrando que esta é só a primeira transmissão aqui do Play BT neste BT 50 de Maringá. Ainda hoje temos 3 transmissões em sequência, Salomão. Que bola. Que isso, Marcelo, que bola que ele foi buscar. Ai, ai, ai. Ela ficou muito baixa, não passou a ideia. Foi legal. Se passa, vou te falar, hein? Seria um pontaço. Exatamente. Olha só, na sequência teremos as irmãs Goldman, Lívia e Lara, campeãs do BT10 aqui de Maringá, ontem mesmo, aqui nesta quadra, Fábio Salomão, enfrentando aí Antônia Thompson e Natália Barros. Nath Tubarão está de volta para defender 50 pontos que tem neste mesmo torneio em 2023. Ela que encerrou a carreira profissional, mas teve essa volta aí, Salomão. Em breve, Natália Barros na quadra central. Muito bem, na sequência. Vamos subir aí pro João, vamos nessa. Bola fora, bola para fora, hein? Franco tava com o pé na linha ali, né? Aí teve a visão exata ali que a bola sairia. 30 iguais! E agora eles chegam e ficam a um pontinho aí do match point. É, Marcelão, fez um movimento que ia dar uma paulada, né? Mas depois montaram o bloco ali, ele falou, bom, não precisa dar pancada, agora tem que jogar com jeito. E aí ele veio, Janá. Tá aí. O tão sonhado. Ou? O tão temido. Quem? Match point na quadra central. Bolinha podendo subir pela última vez do jogo. Será que tem palma expectativa? Acho que a galera não se ligou, hein? É, acho que não vai ter, não. Não vai. Se eu tiver 40 iguais, eu chamo. Duplo match point. Pressão total. Eu não queria estar na pele do João, não. Mas ele, ó. Semblante fechado, concentrado. Vamos nessa. Evolução do Marcelo Reck. Que bola! Olha que pontaço! A bola do João para na rede! Fim de papo na quadra central. Dupla cabeça de chave número 1. Avança. É. Marcelo Reck, Franco Morselli estão nas oitavas de final deste TFBT 50 aqui em Maringá, Arena Go Beach. Na nossa primeira transmissão. Bom jogo aí do Marcelo Reck, do Franco Morselli. Excelente vitória, parabéns para os meninos aí de Rolândia. O João e também o Isaac fizeram o que puderam aí, né? Mas não foram páreos aí para Marcelo Reck também,
para Franco Morcelli. Franco Morcelli, ótima vitória para largar bem aí, chegar evidentemente às oitavas de final. O caminho ainda é longo, né? Começa de chave número 1. E é sempre assim, é legal você ser o favorito, né? Mas é sempre muito complicado, porque do outro lado vem sempre alguém querendo tirar a casquinha, né? Enfim, boa vitória do Marcelo Reck e também do Franco Morcelli. Tiana Louca está se preparando para bater um papo com eles ali, para a gente ouvir um pouquinho aí, né? De Marcelo Reck e também de Franco Morcelli. Vamos nessa, tá prontinha, Jana Louca? Então vamos lá, para a quadra central. Com você, Jana. É isso aí, Fábio Salomão, estou com eles estão comigo e temos aí uma dupla nas oitavas de final aqui do BT 50 de Maringá, Franco Morcelli, Marcelo Reck confirmando o favoritismo na quadra central e também a boa fase dessa dupla que está com título recente, parabéns, pelo BT 50 em Biguaçu. Fala aí, como que é? Estreia nunca é fácil, né, Marcelo? Um começo aí que eles tiveram à frente do placar por duas vezes, mas que vocês controlaram. Você tá mais calmo hoje, parece, né? Talvez seja a influência aí do meu parceiro. Estamos vendo bastante com o Franco aí, eu aprendo a me controlar mais. É o primeiro jogo para o Franco. Eu joguei ontem BT10, então estou um pouquinho mais acostumado. Muito bom jogar aqui em Maringá, na Arena Golbeat. Eu nunca tinha vindo aqui. Pô, a galera aqui é sensacional, todo mundo acolhe a gente aqui. E falando do jogo um pouco, calor, bastante, o corpo não transpira. Parece que estamos jogando numa sauna, mas é isso aí, é igual para todo mundo, para lá também devia estar difícil e feliz por, depois de alguns games ali, a gente conseguir impor nosso jogo. É isso aí, Franco Morcelli, você, o Iceman, né? A gente fala de Franco Atirador, mas seu parceiro foi o Iceman, chega aqui mais pertinho. E fala aí, o que mudou com essa dupla depois do título que veio? Como que tá aí essa parte mental, a jornada de vocês? Claro que muda um título, mas o que muda para vocês? Primeiramente, feliz aí pelo resultado que a gente está construindo junto. Acho que um título dá a gente a sonhar mais, a gente se concentrar mais, cada vez querer mais, atingir os objetivos lá na frente. Do jogo de hoje, primeiro jogo sempre a gente fica um pouquinho nervoso, né? Pode não parecer, mas a gente fica. Mas acho que a gente conseguiu jogar conforme foi indo assim. É isso aí. E para fechar essa entrevista, Marcelo Reck, quero saber nessa questão, porque recentemente foi aí dado start nos testes da regra dos 6 metros. Vocês que são uma dupla muito ofensiva, tanto no saque, né, quanto na questão dos smashes, de fato. O que mudou para vocês estrategicamente? Não precisa falar tudo de estratégia, mas o que muda para vocês nesse sentido? Bom, para a gente que é grande, eu acredito que tem uma diferença menor do que para quem talvez tem uma estatura mais baixa. A gente acaba pegando uma bola ou outra mais baixa, tendo que, né, antes com os três a gente acelerava, agora a gente tem que dar um joguinho a mais, então mudou muito o volume de jogo, a gente tem que jogar uma, duas, três, quatro bolas a mais, consequentemente preparo, o físico tem que estar em dia. Eu acho que é isso que muda, e principalmente paciência, porque o que antes funcionava nos três, algumas vezes não funciona mais, então tem que saber mudar isso em fração de segundos aí. É isso aí, paciência você tem bastante, né, Franco? Isso a gente tem, mas muda o tiro e tiro não tem mais, né? Agora a gente sempre inicia o ponto, isso é muito bom. É isso aí, com exceção das 5 pancadas que o João ou o Isaac tomou nas costas, e aí tá tudo bem, aí é isso. Meninos, vão lá então assinar a câmera do Play, vocês já sabem o caminho, e boa caminhada pra vocês aqui neste BT 50 de Maringá. Fábio Salomão, é isso. Estão mais calmos, mas saiu pancada, hein? Precisa estar calmo, não quero nem ver quando não tiverem. É isso aí. Boa, Jana, tá aí, ó, sorriso no rosto, vaga nas oitavas de final, parabéns aí, Marcelo Reck, Franco Morcelli, alguns destaques aqui nas anotações da Jana Louca, vou roubar pra mim aqui, viu, Jana, suas anotações aqui, ó, 13 winners, só hein, vai. 13 winners, Franco Morcelli e o Marcelo Reck, e o que chamou a atenção aqui, destaque, né, pelo lado da outra dupla, né, do João e do Isaac, foram 18 erros, não forçado. Muito bom, viu, Jana, essas anotações aí. Legal que você não usou, mas eu uso aqui, não tem problema nenhum, né? Eu usei, tá? Melhor pra mim. Mas agora no final você que faz o fechamento aí, Salomão. Bora, Jana, bora pro próximo então vamos nessa. A gente vai fechar essa transmissão aqui. Mas não saia daí, não faça nada. Nada. Deixa conosco. Só fica aí, a gente conosco vai fechar não, essa deixa com o Rainan, pra deixar Rainan, com a gente, deu ruim. Rainan vai fazer a mágica acontecer. Vai te levar lá automaticamente pro nosso próximo vídeo, que é o próximo jogo aqui. Vamos aí para o feminino. É Play BT! Seu canal do Beach Tênis! Vamos, time!